Eu vou te dar uma pisa tão grande, gigante. Tá escutando? Olha aqui pra mim. Psiu. Eu te banhei ainda agorinha, rapaz. Psiu. Gigante. Psiu. Ei, menino teimoso. Vem aqui. Vem aqui. Tô dizendo mesmo, e não há situação num cachorro desse. Eu varrei ainda agorinha aqui. Tá só terra, só areia de novo. Gigante! Rapaz!